E essa é a cara da Belinha. Qual é a cara dela? Adivinha o que ela tá fazendo? Comendo papinha dela. Olha, olha. Tá bom, tá, minha gorda? Ai, que gostoso essa papinha. E aí, minha gorda? Tá gostoso, tá? Ó. Eu não tô aguentando o cara dela. Tata. Ó, batatinha. Opa. E brócolis. E brócolis. Tá uma delícia. Não tá, filha? Tá uma loucura esse negócio aí. Toma. E aí, filha? Dá uma boa mastigada aí, papai. Delícia. Ó. Ó, você vai comer tudo isso, filha? Você vai comer tudo isso? Vem cá, vem. Tá fugindo da mãe. Vai comer tudo, filha. Não tem escapatória, não. Você viu ela abrindo a boca? Eu parece vi. Querendo mais. Vai, olha o desespero. Eu quero pegar o dente dela. A cara dela. Eu gosto da bagunça, papai. Eu gosto da bagunça. Eita. Ah, ela diz que... Ficando falando aliviada, olha.